Desgraça. Dá pra ignorar os bichinhos ali, então é só sair correndo. É, eu acho que tem que tacar coisas nela, já que minha piromancia não chega. Que nenhum deles me manda. O botão aqui. Hey, let's go! Shrekin gameplay, vamos lá. Mesmo no meu priminho tá. Por que eu falo priminho? O moleque tá com 11 anos de idade já. Tá namorando esse caralho. Eu falo priminho ainda. É uma forma carinhosa de dizer. Mas ele tá viciado nesse aqui, eu acho também. No dia que eu comprei ele já tinha chegado nas gárgulas. Feel the power of my hammer. Nossa senhora, a garganta do pai tá embaçada, menor. Eu vou ignorar essas pragas. Vim direto pra cá. Adeus. Ele não tá vindo aqui, né? Ele tá, não é que tá. Vou pegar minhas almas. Tá no segundo já. Ficar aqui, né?
agora não tem mais o que atirar nela. Tá porra. Só dá pra usar essa porrinha aqui de barreira. Pose, por favor, nunca te pedi nada. Quer pousar? Pose. Não. Pose. Morra, borboletinha. É uma alma que é estilo as almas de boss do DS2. Humanity. Bom, não tô com a mente pesada de ter pulado essa parte porque eu já tinha passado ali duas vezes. Então, foda-se.